Titia chegou, olha que gasta que ela tá. Cara louco. Obrigada pelo gasta. Ai, já cimentou ali? Já, quer ver ali? Uhum. E aí, Tião? Beleza, rapaz, até com a camisa da bicicleta ele não tira mais, hein, Rebeca? Aqui vai ser o nosso ofrô? Aqui vai ser. Quando você vai comprar? O nosso ofrô. Aí, Tião, gostou? Não, nem vai pôr mais na casa. Nem vou mais pôr na minha casa. É muito bom ter amigos. Não é mais irmão que tem. Aí, posso, Tião, vir na hora que aqui quiser. Aqui concretou pra não colocar o ofurô na terra. Mas não vai ser deck, entendeu? De madeira? Vai ser deck. Aí coloca, instala o ofurô aqui, que instala todas as máquinas. Aí vem com o deck e coloca em cima. De 10 lugares, Tião. Ô, louco, Gui. De 10 lugares. Fica 6, confortável, né? É. Nossa, cara louco. Ó, cara muito a ideia louco. Que eu pensei é o seguinte, pegar de 10. Por quê? A gente é em 6, 7 com o Noah. É. Aí 8 mais com o Bento. Mais os cachorros. 9 com o Scott. Periquito e a... O Bento não entra, canjiquinha. Não. Tem medo. Falando nisso, eu vou levar essa semana o Scott lá na casa do pai pra ele poder conhecer a piscina. É verdade. Já tirando o medo dele já agora. Tirou. Se ele tivesse a vacina, nós ia levar ele. É verdade. Lá no sexta-feira, na chácara. Só a segunda, só. Cara louco.